Que barbeiragem. Abril. Parei. Olha meu sinal, abre meu sinal. Olha o trem. O povo não quer descer, não. Galera não quer descer. Feriadão tranquilo aqui em Santos, na Baixada. Que barbeiragem. Que barbeiragem. O povo subiu, não vai descer mais não. Será o Benedito? Também que subiu duas pessoas. Olha o sinal.
O maluco bateu ali. Abriu. Aleluia. Aleluia, vai descer. Bora, sinal. Bora, filho da mãe. Meu filho foi. É, acaba burro da porra. Puxei o freio de mão e. Que é uma parada, né? Tô aqui mesmo para lá no fim. Cuidado com o ar, hein? Ficando por aqui, valeu.